No coração pulsante de Lisboa, sob o céu de um entardecer dourado, Vera tirou o telefone contra a parede com um estrondo que ecoou pelo apartamento vazio. Não pode ser. Depois de tudo, vão-me jogar na rua como lixo, gritou ela, as lágrimas escorrendo pelo rosto enquanto se deixava cair no chão frio de azulejos antigos. A notícia acabara de chegar. A empresa onde trabalhava há 10 anos, uma vinícola rival no Douro, estava à beira da falência. Demissões em massa. Seu emprego, sua vida estável, tudo evaporando como o vapor de um vinho tinto mal envelhecido. Mas mal sabia Vera que, do outro lado da cidade, em um escritório envidraçado com vista para o Tejo, Isabel observava o mesmo horizonte, um sorriso calculado nos lábios. Ela, a empresária implacável, acabara de assinar o contrato que mudaria tudo, comprando a rival para salvar empregos, mas com um twist que nem ela mesma esperava, o coração batendo forte por Vera, a mulher que admirava em segredo há anos. Isabel Monteiro era uma força da natureza no mundo dos vinhos portugueses. Aos 38 anos, herdara a vinícola familiar no Vale do Douro e a transformara em um império global, exportando para o mundo inteiro os robustos tintos e os doces portos que carregavam o espírito de Portugal. Seus olhos castanhos, afiados como lâminas, escondiam uma solidão profunda, forjada por anos de batalhas corporativas e relacionamentos falhados. Crescer em uma família conservadora de Trás-os-Montes a ensinar a esconder suas verdades, sua atração por mulheres era um segredo guardado a 7 chaves, em um país onde a tradição católica ainda pesava como uma âncora. Mas Vera Santos, com seus 35 anos de fogo e determinação, mudara isso. Vera trabalhava na vinícola rival, a Quinta do Sol, como enóloga-chefe. Elas se cruzaram em feiras de vinho, trocando olhares carregados de rivalidade profissional, ou era mais? Isabel nunca esquecera o dia em que Vera defendera ferozmente um lote de vinho orgânico em uma conferência em Porto, sua voz ecoando com paixão pela terra, pelo sol vulcânico do Douro, pelas mãos calejadas dos trabalhadores. Aquela imagem a perseguia, Vera, com cabelos negros ondulados caindo sobre os ombros, gesticulando com as mãos marcadas por anos de colheitas, defendendo não só o produto, mas as vidas por trás dele. A crise na Quinta do Sol era inevitável. Rumores de má gestão circulavam há meses. O dono, um homem idoso e teimoso, ignorara as mudanças climáticas que devastavam as vinhas e dívidas se acumulavam como nuvens de tempestade. Isabel via oportunidade, comprar a rival expandiria seu domínio, mas o verdadeiro motivo era Vera. Ela soubera, através de contatos discretos, que Vera seria a primeira a cair. Não posso deixar isso acontecer, murmurou Isabel para si mesma, assinando os papéis. Era um risco, misturar negócios com o coração, mas em Portugal, onde o fado canta sobre amores impossíveis, o risco era parte da vida. Vera, por sua vez, lutava contra o desespero. Morando em um pequeno apartamento no bairro Alto, com vistas para as ruas íngremes onde o som de guitarras portuguesas flutuava à noite, ela se sentia perdida. Filha de imigrantes cabo-verdianos que chegarem a Lisboa nos anos 70, Vera crescera entre dois mundos, o calor africano da mãe e a melancolia lusitana do pai adotivo. Seu trabalho na vinícola era mais que um emprego, era sua identidade. Como vou pagar as contas? Como vou honrar o que construí, pensou, enquanto caminhava pelas calçadas de pedra, o vento do Atlântico trazendo o cheiro de sardinha grelhada dos restaurantes próximos. Ela não sabia que Isabela observava de longe, em eventos passados, admirando sua resiliência. O anúncio da aquisição veio como um raio. Em uma reunião tensa na sede da Quinta do Sol, em Vila Nova de Gaia, o antigo dono, com voz trêmula, declarou: "A Monteiro Vinhos nos comprou. Seus empregos estão salvos, mas mudanças virão." Vera sentiu um misto de alívio e raiva. Isabel Monteiro? A rival que sempre a olhara com desdém? Isso é uma armadilha, sussurrou para uma colega, o coração acelerado. Mas no fundo lembrava daqueles olhares intensos, quase íntimos, que a deixavam confusa.
Isabel chegou à vinícola dias depois, em um carro preto reluzente, vestida com um tailleur impecável que contrastava com as vinhas empoeiradas. Boa tarde a todos, disse ela, sua voz firme e quando no pátio de paralelepípedos. Não vim para destruir, mas para construir. Portugal precisa de nós unidos contra o mundo. Seus olhos buscaram Vera na multidão e quando se encontraram, o ar pareceu carregado. Vera sentiu um arrepio, era medo ou algo mais? Nas semanas seguintes, a integração começou. Isabel implementou mudanças, modernização das vinhas com técnicas sustentáveis, inspiradas nas tradições antigas do Douro, como os socalcos, terraços esculpidos nas montanhas. Vera, relutante, foi designada para trabalhar diretamente com Isabel. Você é a melhor enóloga aqui, disse Isabel em uma reunião privada, no escritório com vista para Rio. Quero sua visão. Vera, com as mãos trêmulas, respondeu: Por quê? Você sempre nos via como inferiores. Isabel hesitou, o coração batendo forte. Talvez eu visse mais do que rivalidade. A tensão crescia. Em uma viagem ao Douro para inspecionar as vinhas, sob o sol escaldante de verão, elas caminharam entre as parreiras carregadas de uvas maduras. O cheiro de terra úmida e folhas verdes enchia o ar. Lembra da conferência em Porto? Perguntou Isabel, parando para colher uma uva. Vera assentiu, surpresa. Você me inspirou. Sua paixão pela terra. É rara. Vera corou, o vento agitando seus cabelos. Pela primeira vez, sentiu uma conexão não como rivais, mas como almas semelhantes, lutando em um mundo masculino. Mas o conflito surgia. Rumores de que Isabel planejava demitir veteranos para cortar custos circulavam, plantados por um gerente invejoso da antiga equipe. Vera confrontou Isabel em uma noite chuvosa, no armazém de barris de carvalho. É verdade? Você nos salvou só para nos trair? Isabel, ferida, negou. Não. Eu fiz isso por você. Por nós. As palavras escaparam, revelando o twist romântico que mudaria tudo. A confissão de Isabel pairou no ar úmido do armazém, misturando-se ao aroma envelhecido do vinho em fermentação. Vera recuou um passo, os olhos arregalados sob a luz fraca das lâmpadas penduradas. Por nós? O que você quer dizer com isso? Sua voz era um sussurro rouco, carregada de confusão e uma faísca de algo indefinível. Isabel, com o peito apertado, deu um passo à frente, a chuva batendo no telhado de zinco como um tambor de fado. Vera, desde que te vi naquela conferência, não consigo parar de pensar em você. Sua força, sua dedicação. É mais que admiração. Eu comprei esta empresa para te salvar, sim, mas também para estar perto. As palavras saíram como um rio represado, revelando a vulnerabilidade por trás da facada de empresária implacável. Vera sentiu o mundo girar. Em Portugal, onde as tradições familiares e a igreja ainda moldavam vidas, admitir uma atração assim era perigoso. Ela própria lutara com sua identidade, um namoro fracassado com um homem anos atrás a fizera questionar tudo, mas nunca explorar além. Você está louca, murmurou, mas seu coração traía, batendo em ritmo acelerado. Elas se olharam longamente, o silêncio quebrado apenas pela chuva. Isabel estendeu a mão, tocando levemente o braço de Vera. Talvez eu esteja. Mas em um país de poetas como Camões, o amor não segue regras. Nos dias seguintes, a tensão se transformou em uma dança sutil. Trabalhando juntas nas vinhas, elas trocavam histórias. Isabel contava sobre sua infância em Trás-os-Montes, as festas de São João com fogueiras e martelinhos, a pressão de ser herdeira perfeita. Meu pai nunca soube de mim.
De quem eu sou, confessou uma noite, sentadas em um terraço com vista para o Douro serpenteante, bebendo um copo de vinho tinto. Vera compartilhava sua herança mista, minha mãe veio de Cabo Verde fugindo da pobreza. Aqui, em Lisboa, aprendi a amar o fado, mas sempre me senti dividida. Seus olhares se encontravam, carregados de emoção, e aos poucos, toques acidentais se tornavam intencionais, um roçar de mãos ao passar uma ferramenta, um sorriso que durava segundos a mais. O romance florescia em segredo, alimentado pela cultura portuguesa. Elas passeavam por Alfama, ouvindo fadistas cantarem sobre saudades em tabernas escondidas, as vozes trêmulas e quando pelas ruelas estreitas. Saudade é isso que sinto quando não estamos juntas, disse Isabel uma vez, sob as luzes dos elétricos amarelos. Vera, tocada, respondeu, então vamos criar memórias para combatê-la. Seus primeiros beijos vieram em uma viagem a Sintra, nos jardins místicos do Palácio da Pena, onde a névoa envolvia as torres como um véu romântico. Era terno, hesitante, mas profundo, um encontro de almas em um país de lendas. Porém, o conflito se aproximava. O gerente invejoso, Rui, descobrira e-mails antigos de Isabel, revelando que a compra inicial visava eliminar concorrência, não salvar empregos. Ele os distorceu, espalhando rumores de traição. Isabel nos usa, gritou em uma reunião de equipe, mostrando documentos falsificados. Vera, ao ver, sentiu o chão sumir. Você mentiu para mim, confrontou Isabel em seu escritório, as lágrimas escorrendo. Isabel, desesperada, explicou, era o plano inicial, mas mudei por você. Rui está mentindo para nos separar. Mas a dúvida plantada era venenosa. A traição de Rui escalava. Ele sabotou um lote de vinho premium, culpando Vera para forçá-la a admitir-se. A vinícola enfrentava uma crise, inspeções governamentais ameaçavam fechar tudo. Isabel lutava para provar a inocência, mas Vera, ferida, se afastava. Como confiar em você agora, disse em uma discussão acalorada no cais de Belém, com o mosteiro dos Jeronimos ao fundo como testemunha silenciosa. O vento do Tejo carregava suas palavras, misturando-se ao som de gaivotas. Isabel, sozinha em sua mansão em Cascais, refletia sobre sua vida. A vista para o Oceano Atlântico a lembrava da vastidão de suas emoções, ondas que batiam incansáveis. Eu a amo, admitiu para si, ouvindo um disco de Amália Rodrigues, a rainha do fado, cantando sobre amores perdidos. Decidiu confrontar Rui, descobrindo que ele agira por ciúmes. Apaixonado por Vera há anos, via Isabel como ameaça. Vera, em seu apartamento, lutava com o coração partido. Caminhando pela Feira da Ladra, entre antiguidades e cheiros de castanhas assadas, ela comprava um antigo medalhão simbolizando sua herança. Preciso de clareza, pensou, mas as memórias de Isabela assombravam, risos compartilhados em festivais de vinho, toques suaves ao provar uvas. O alto trão se aproximava. Em uma festa corporativa no Porto, com fogos de artifício iluminando o rio, Rui confrontou Vera publicamente. Ela tosou. Eu te amo de verdade. Vera, chocada, negou. Você não entende nada de amor. Isabel chegou a tempo, expondo as mentiras de Rui com provas. A multidão murmurava, o ar carregado de drama. A festa no Porto explodia em cores e sons, os fogos refletindo no Douro como estrelas caídas. Isabel, com voz firme, ergueu os documentos. Rui falsificou tudo para me derrubar. Ele sabotou o lote para culpar Vera. O silêncio caiu sobre os convidados, enólogos, trabalhadores, investidores, todos testemunhando o drama se desenrolar como uma ópera fadista. Rui, pálido, tentou negar, mas as provas eram irrefutáveis. E-mails hackeados, gravações de conversas. Você traiu a todos por egoísmo, acusou Isabel, seus olhos flamejantes.
Vera, ao lado, sentia o peito apertado, alívio misturado a dor pela traição de um colega que considerava amigo. Rui foi demitido na hora, a polícia chamada para investigar a sabotagem. Mas o dano estava feito. Vera e Isabel se retiraram para um canto quieto, sob as arcadas da ribeira, o rio murmurando segredos antigos. Perdoe-me por não ter visto antes, disse Isabel, a voz embargada. Vera tocou sua mão, a traição não foi sua. Mas precisamos reconstruir a confiança. Ali, sob as luzes da ponte de Luís, elas se abraçaram, o romance renascendo das cinzas, mais forte pela provação. Os meses seguintes foram de cura. A vinícola, agora unificada sob o nome Monteiro Santos Vinhos, florescia. Elas implementaram programas sociais, treinamento para trabalhadores rurais, preservando as tradições do Douro como as vindimas coletivas, onde comunidades se reuniam para colher uvas ao som de canções folclóricas. Isabel e Vera viajavam juntas, de comboio para o Alentejo, provando vinhos em adegas centenárias, discutindo o futuro. Portugal é mais que vinho, é sobre pessoas, dizia Vera, inspirada pela herança multicultural. Isabel concordava, sua visão empresarial agora temperada pela humanidade de Vera. O amor delas aprofundava em momentos íntimos. Em uma escapada para o Algarve, caminhando pelas falésias douradas de Lagos, elas falavam de sonhos. Quero uma vida contigo, sem segredos, confessou Isabel, o sol poente pintando o mar de laranja. Vera, com lágrimas, respondeu, eu também. Mas e a sociedade? Minha família. Em um país evoluindo, com leis progressistas desde 2010 permitindo casamentos igualitários, elas encontravam esperança, mas o conservadorismo rural ainda assombrava. Um novo conflito surgiu, a família de Isabel. Sua mãe, uma viúva devota em Trás-os-Montes, descobriu o relacionamento através de fofocas. Isso é pecado. Você envergonha nossos ancestrais, gritou ao telefone. Isabel, ferida, viajou para confrontá-la, Vera ao lado para apoio. Na casa ancestral, com cheiro de pão cozido em forno a lenha, a discussão foi intensa. Mãe, o amor não escolhe gênero. É como o vinho, nasce da terra, puro, argumentou Isabel. A mãe, chorando, lembrou de seu próprio casamento arranjado. Eu sacrifiquei tudo pela tradição. Não quero isso para você. Vera interveio. Senhora, o amor nos torna melhores. Deixe-nos mostrar. Aos poucos, conversas sobre fé e aceitação abrandaram o coração da idosa, plantando sementes de mudança. De volta a Lisboa, elas enfrentavam o dia a dia. Vera lidava com sua própria família, a mãe cabo-verdiana, aberta mas preocupada com o que dirão. Em um jantar familiar no bairro da Graça, com pratos de cachupa e bacalhau, Vera anunciou: Isabel é minha companheira. Silêncio, então abraços. Se te faz feliz, filha, é o que importa, disse a mãe, evocando o espírito resiliente de imigrantes. O romance se entrelaçava com a cultura. Elas assistiam ao Carnaval de Ovar, dançando em fantasias coloridas, rindo como crianças. Ou ouviam Marisa cantar fado no Coliseu dos Recreios, as letras sobre perda e redenção e quando suas jornadas. Somos como o Tejo, fluímos apesar das barreiras, murmurava Isabel. Mas uma sombra pairava, uma crise econômica global afetava as exportações. A vinícola enfrentava perdas, forçando decisões difíceis. Isabel propôs vender terras ancestrais, mas Vera discordava, isso trai nossas raízes. Discussões acaloradas seguiam, testando o relacionamento. Em uma noite tempestuosa em Cascais, com ondas batendo nas rochas, Vera gritou: Você prioriza negócios sobre nós. Isabel, chorando, rebateu: Faço isso para nos salvar.
A resolução veio em uma viagem ao Minho, visitando santuários como o Bom Jesus do Monte. Subindo as escadarias barrocas, elas refletiam. Precisamos equilibrar, disse Vera. Juntas, encontraram investidores éticos, preservando o legado. O amor as fortalecia, transformando conflito em crescimento. À medida que o outono chegava, com folhas avermelhadas nas vinhas, elas planejavam o futuro. Casamento, sugeriu Isabel em um piquenique sob oliveiras centenárias. Vera sorriu, sim, mas à nossa maneira, com fado e vinho. O outono no Douro pintava as vinhas de tons flamejantes, como um tapete de fogo sob o céu azul. Isabel e Vera colhiam uvas manualmente, revivendo tradições antigas, suas mãos entrelaçadas ocasionalmente. Mas a paz era frágil. Uma traição inesperada veio de dentro. Um fornecedor antigo, aliado de Rui, vazou segredos comerciais para concorrentes espanhóis. Perdemos um contrato milionário, exclamou Isabel em uma reunião de emergência, o rosto pálido. Vera, sentindo a culpa por não ter visto sinais, murmurou: é minha falha. Eu confiava nele. O impacto foi devastador. Trabalhadores murmuravam sobre demissões e quando os medos iniciais. Isabel, pressionada, considerava fusões drásticas. Não podemos cair agora, disse, mas Vera via o estresse corroendo sua amada. Em uma noite em Porto, caminhando pela Avenida dos Aliados, Vera confrontou: você está se destruindo. Lembre por que lutamos. Isabel, exausta, confessou: tenho medo de te perder nisso tudo. Seus beijos sob as luzes da cidade selavam uma promessa de união. Para combater a crise, elas inovaram, lançaram uma linha de vinhos orgânicos inspirados em heranças culturais, misturando uvas portuguesas com toques cabo-verdianos, como infusões de ervas africanas. É uma ponte entre mundos, explicou Vera em uma apresentação em Lisboa, no Centro Cultural de Belém. O público aplaudiu, vendo nelas não só empresárias, mas embaixadoras de diversidade. O romance se aprofundava em camadas emocionais. Em uma visita a Évora, no Alentejo, explorando o templo romano sob luar, elas falavam de vulnerabilidades. Cresci escondendo quem sou, disse Isabel. Vera, abraçando-a, agora você é livre comigo. Momentos assim, ricos em humanismo, destacavam a essência portuguesa, uma melancolia poética que tornava o amor mais precioso. Mas a família de Vera trazia novo drama. Seu irmão, conservador e vivendo em Setúbal, descobriu o relacionamento e reagiu mal. Isso não é natural. Pense na nossa reputação. Em um confronto familiar durante a festa da Senhora da Saúde, com procissões e fogos, ele a acusou publicamente. Vera, ferida, defendeu: o amor é universal, como as festas que unem todos. Isabel interveio calmamente: respeite sua irmã. Portugal mudou. O irmão, tocado pela sinceridade, pediu tempo para refletir, plantando sementes de aceitação. A Altatrão chegou com uma oferta hostil de takeover por uma multinacional. Eles querem nos engolir, alertou Isabel. Vera, determinada, propôs uma campanha pública: vamos apelar ao orgulho nacional. Somos portuguesas. Elas mobilizaram comunidades, de pescadores em Nazaré a agricultores no Ribatejo, destacando como a vinícola preservava empregos e tradições. Em entrevistas na RTP, Vera falou com paixão: nosso vinho carrega a alma de Portugal, saudades, resiliência, amor. A batalha culminou em uma assembleia em Coimbra, com a Universidade Antiga como pano de fundo simbólico de conhecimento e progresso. Investidores debatiam, mas depoimentos de trabalhadores viraram a maré. Isabel e Vera nos salvaram antes, confiem nelas. A oferta foi rejeitada, a vinícola salva. No rescaldo, elas celebraram em Óbidos, a vila medieval, caminhando por muralhas floridas.
Sobrevivemos, sussurrou Vera. Isabel, com olhos marejados, juntas, sempre. O humanismo brilhava. Elas criaram uma fundação para apoiar mulheres empresárias LGBT em Portugal, inspiradas em figuras como Sofia de Melbrenner, poetisa de liberdade. É sobre dar voz aos silenciados, disse Isabel em um evento em Faro. À medida que o inverno se aproximava, com chuvas suaves lavando as ruas de Lisboa, o relacionamento amadurecia. Elas cozinhavam juntas, Isabel preparando cozida à portuguesa, Vera adicionando especiarias cabo-verdianas, rindo de diferenças que as uniam. Um twist final, Vera descobriu uma carta antiga de Isabel, escrita anos antes, confessando admiração secreta. Você planejou isso tudo? Perguntou, tocada. Isabel sorriu, o destino ajudou. O inverno em Portugal trazia uma melancolia suave, com o Natal iluminando as ruas de Lisboa em luzes festivas. Isabel e Vera decoravam uma árvore em sua casa compartilhada em Chiado, pendurando ornamentos de cortiça e azulejos. Mas sombras persistiam, a saúde da mãe de Isabel piorava, forçando uma viagem atrás os montes. Ela precisa de paz, disse Isabel, embalando malas com vinhos caseiros. Vera insistiu em ir, somos uma família agora. A jornada de carro pelo interior revelava Portugal profunda, vilas nevadas, castelos medievais, o cheiro de lareiras queimando lenha. Na casa familiar, a mãe, frágil na cama, olhou para Vera com olhos cansados. Você a faz feliz? Perguntou. Vera assentiu, mais que tudo. Conversas longas seguiram sobre fé, amor e perdão. Deus ama todos, concluiu a idosa, abençoando-as em um momento tocante de humanismo. De volta, a vinícola enfrentava desafios climáticos, geadas destruíam brotos jovens. É o câmbio climático, lamentou Vera, inspecionando as vinhas. Isabel, inovadora, investiu em tecnologias sustentáveis, inspiradas em práticas ancestrais como a poda manual. Juntas, lideravam workshops para agricultores, compartilhando conhecimento em feiras como a de Santarém, onde o cheiro de queijos e pães frescos misturava-se ao burburinho. O romance evoluía para profundidade emocional. Em uma escapada para Madeira, voando sobre o Atlântico, elas caminhavam por levadas, cachoeiras cascateando ao redor. Aqui sinto a eternidade do nosso amor, disse Isabel, beijando Vera sob a névoa. Vera, reflexiva, mas e se o mundo nos julgar? Em um país de descobridores, elas encontravam coragem. Um conflito pessoal surgiu. Vera recebia uma oferta de emprego em França para uma vinícola prestigiosa. É uma oportunidade, confessou, dividida. Isabel, sentindo pânico, argumentou, fique. Construímos isso juntas. A discussão em um café no Rocio foi tensa. Você me sufoca, acusou Vera. Isabel, chorando, tenho medo de perder o que mais amo. A resolução veio através da reflexão. Vera recusou a oferta, escolhendo o amor e as raízes. Portugal é nosso lar, disse, selando com um abraço no mirador da Senhora do Monte, Lisboa estendendo-se abaixo como um tapete de luzes. O clímax se aproximava com uma premiação internacional em Londres. A Monteiro Santos Vinhos ganhava o prémio de melhor produtor sustentável. No palco, Isabel dedicou, para Vera, minha parceira em tudo. O aplauso ecoava, mas nos bastidores, uma traição final. Um ex-sócio de Isabel vazava fotos íntimas para a imprensa sensacionalista. Escândalo lésbico no mundo do vinho, gritavam manchetes. O backlash foi feroz, boicotes conservadores, e-mails de ódio. Vera, devastada. Porquê? Vivemos em 2025. Isabel, resiliente, enfrentaremos juntos. Elas deram uma entrevista coletiva, defendendo seu amor. Somos portuguesas, livres para amar.
O apoio veio de comunidades LGBT em Lisboa, com marchas no Príncipe Real. O humanismo triunfava, celebridades como fadistas e atores apoiavam, transformando o escândalo em movimento por igualdade. Portugal avança, disse Vera em um discurso na Assembleia da República. À medida que a primavera retornava, com jacarandás florescendo em roxo, a vinícola prosperava. Elas planejavam um casamento discreto em Guimarães, berço da nação, simbolizando o renascimento. A primavera explodia em Portugal, com flores desabrochando nas praças e o cheiro de ervas frescas nos mercados. Isabel e Vera, fortalecidas pelas provações, casavam em uma cerimônia íntima em Guimarães, no castelo medieval. Vestidas de branco simples, com coroas de flores do campo, trocavam votos ao som de uma guitarra portuguesa. Prometo te amar nas saudades e nas alegrias, disse Isabel, lágrimas nos olhos. Vera respondeu, juntas, como o vinho e a terra. Família e amigos aplaudiam, a mãe de Isabel abençoando com um crucifixo antigo, simbolizando aceitação. A lua de mel as levou aos Açores, ilhas vulcânicas de verde exuberante. Caminhando por trilhas de lava, elas refletiam na jornada, da rivalidade à paixão, da traição à redenção. Nosso amor é humano, imperfeito, mas real, murmurou Vera, olhando o oceano infinito. De volta, a vinícola se expandia globalmente, com linhas dedicadas à diversidade, vinhos nomeados após poetas mulheres como Florbela Espanca. Elas fundavam programas para jovens LGBT rurais, oferecendo estágios e apoio, e quando o espírito português de solidariedade. O final era pessoal, adotando uma criança de um orfanato em Braga, completando sua família. É o ciclo da vida, disse Isabel, segurando a pequena mão. Vera sorriu, nosso legado de amor. Em um entardecer no Douro, sentadas entre vinhas, elas brindavam à salvação, à paixão, a Portugal. O sol poente selava sua história, KCH emocional, romântica, humana.